Acontece no mês de maio a 4ª edição da Caminhada Internacional da Natureza. Nós vamos falar a respeito desse assunto com o Rubem Moiano, que é diretor municipal de turismo. Rubem, para quem tiver interesse em participar, qual o procedimento para participar? Bom, para participar, sempre lembrando que a inscrição é gratuita, não tem custo, sim. As inscrições já estão abertas. Podem fazer a inscrição aqui no Departamento de Turismo de Campo Mourão, podem fazer a inscrição em SEX, também em Emater, sí, que son los 3 lugares donde pueden hacer la inscripción. Va a ser el domingo 15 de mayo y como siempre, a misma metodología. Inscripción es gratuita, café de mañana es opcional, café colonial y el almuerzo también es opcional, ¿sí? ¿Cómo consta? ¿Cómo trabaja la Caminhada Internacional de Natureza? Va a tener 2 puntos de salida. Un va a ser detrás de Catedral y otro va a ser de Parque de Exposiciones. 6:30 va a salir los primeros ónibus con gente. Y tem gente que vem de fora de aquí que prefiere ir en carro y en ónibus. Entonces los esperan a saída del ónibus y van todos en comboio, ¿sí? Esta edição para quantas pessoas, Rubens, está sendo programada? Olha, a primeira edição foram mais ou menos 500 e pouco de pessoas, ¿sí? A segunda tivemos uma chuva terrível, foram também 300 e pouco, e o ano passado também, sábado, tive chuva, foram 350 pessoas. Nós estimamos que se o tempo ajuda, vai estar entre 500 e 600 pessoas, um pouquinho mais. O importante disto destacar é que sempre vem mais, temos gente, visitas de fora de mais de 20 prefeituras da região, e algumas vêm hasta de longe, de Ponta Grossa, como no ano passado. Qual que é o percurso, o roteiro, Rubem? El roteiro sempre a Caminhada Internacional da Natureza aqui em Campo Mourão se chama Circuito Boicotó. O Circuito Boicotó, como muitos conhecem, é maravilhoso, só que na Caminhada Internacional da Natureza tem cachoeira, tem trilha, tem rios de água transparente, tem morro, passa por 2 vales distintos, é um lugar muito bonito para estar em família.